corpo a voz que me chamou, me pediu que me entregasse a meu irmão. Essa voz me transformou, a minha vida ela mudou, e só penso agora, Senhor, em repetir-me. Pai nosso, em ti cremos, Pai nosso, te oferecemos, Pai nosso, nossas mãos de irmão. Pai nosso, em ti cremos, Pai nosso, te oferecemos, Pai nosso, nossas mãos de
Thank you.